Nós, mulheres pescadoras, temos o trabalho na pesca, mas é um trabalho muito dificultoso. A gente já tem muita dificuldade de pescar, cuidar da casa, cuidar dos filhos. Temos uma carga horária intensa, que a gente sai para a pesca, a gente volta da pesca, vai tratar do pescado e tudo. Então, assim, aí essa reforma previdenciária, por exemplo, está sendo um retrocesso de perda de direito para nós, mulheres. Como esse retrocesso? Porque nós temos direitos já conquistados e agora nós estamos perdendo com essa reforma. A gente vai perder direito à maternidade, auxílio-doença. A gente, em vários estados, tem mulheres que recebem seguro-defesa, não vai receber mais. A violência doméstica vai ser aumentada porque nós vamos perder a nossa autonomia financeira que nós já tínhamos conquistado. Então isso vai ser muito ruim para nós. Não só para nós. Eu acho que essa reforma, ela não está fazendo caso nenhum de nós, trabalhadores, em geral, porque não se compara um trabalhador do campo com um trabalhador da cidade. Pescador, por exemplo, o pescador, quando chega a 50 anos, ele já não aguenta mais pescar. É problema de coluna, problema de pele, problema de visão com reflexo do sol durante a pesca. As mulheres têm problema também de pele, de câncer de útero, problema de visão também. Então, assim, está sendo um retrocesso muito grande, impactante para nós mulheres e para nossos maridos. Nós não conseguimos chegar a 60, nem a 60 anos pescando. Imagine, os homens não conseguem chegar a 50, imagine nós mulheres, que temos uma jornada de trabalho mais ampla do que o homem. Então, assim, não foi pensado, não foi estudado. Essa reforma é só em benefício do próprio governo. Ele não pensou no impacto que vai dar às comunidades tradicionais, que não se compara, como eu disse, com a cidade. Então é isso.